lindo caso que aconteceu hoje comigo de fraternidade, de solidariedade. Eu tinha ido ao velório de uma amiga. E como o velório era perto das irmãs carmelitas, decidi caminhar até lá para pedir orações, tanto para a alma da minha amiga, como também para os seus familiares. Ao sair do Carmelo, uma pessoa me gritou: "Oi, amada, oi!" Que eu olhei, era um gay. Estava assim, bem acabadinho. E disse: "Oi, quero falar com você." Eu parei e falei: venha falar. Aí ele disse assim: "Ai, eu queria tanto comprar um bolo ali na padaria." Eu falei: "Mas lógico que você vai comprar o bolo, porque você merece muito mais do que um pedaço de bolo. Você merece tudo de bom. Você é uma pessoa maravilhosa." E a pessoa começou a chorar e disse: "Olha, querida, hoje eu já bati em tantas portas, só recebi maltratos. E você está falando isto para mim. Está melhor do que o pedaço de bolo que eu te pedi. Posso te dar um abraço? Você não tem medo de mim, não? Orgulho de mim?" Falei: "Não, pode me dar um abraço." Me deu um grande abraço. Aí eu disse: "Tá aqui." Peguei 10 reais e dei. Aí ele falou: "Nossa, arrasou, 10 reais, arrasou, nossa senhora." E no impulso, tacou um beijo no meu rosto. Ele falou: "Nossa, amada, desculpa, foi a emoção." Eu falei: não tem problema. Isso é um gesto de amor, é um gesto de carinho. Você é meu irmão, você é minha irmã. E a pessoa foi com lágrimas nos olhos. E eu pude sentir a diferença que fez a diferença na vida daquela pessoa. Nós não somos nada não, viu, gente? Não fica com muito orgulho não, viu? Não fica com muito coisinha não. Tá? Ah, porque é muito perigoso. Não. Vem cá. Agora, por causa de tantas coisas, você vai desprezar o ser humano? Não, peraí. Discernimento, vai. Menos. Discernimento. Nunca seque as veias do seu coração. Namastê.